Fala aí Blade, beleza? Se iniciando mais um videozão aqui no canal e hoje o vídeo é muito top, já vou adiantando para vocês, porque hoje a gente vai ter Venice Fafnir Caseiro e Storm Dragon. E como vocês sabem, Storm Dragon é um dos principais Beyblades que eu tenho na minha coleção de Beyblades próprios. E ele hoje vai estar na sua versão DB, que é a versão que vocês tanto me pediram, tanto estavam querendo que eu trouxesse... É... Aqui pro canal, tá bom? Então, para colaborar, já vai deixando seu like aí, tudo bem? Se puder, se inscreva, tá bom? Ativa o sininho pra não perder nada. Compartilha, melhor ainda, para me deixar feliz, pra vocês me dizerem sorrindo todos os vídeos, tá bom? E o massa é porque o Vanish Fefner, eu consegui fazer todas as mecânicas dele. Vocês vão ver isso no vídeo e eu vou adiantar para vocês. Foi muito difícil, foi muito difícil mesmo, mas quando eu consegui, eu vi que o resultado foi ótimo. Porque quando você se empenha para fazer uma coisa. Que você sabe que vai dar resultados, é o que acontece, né, galera? Dar bons resultados. Então, é, eu espero que vocês gostem. E eu só queria dar um recadinho para vocês, para vocês me seguirem lá no Instagram, tá bom? Porque vai estar tá aparecendo aqui na tela um dos stories, algum spoiler que eu vou colocar no vídeo. Que lá tem spoiler todo dia, tem spoiler. Todo dia tem stories, todo dia, tá bom? Hoje mesmo, segunda-feira, eu postei uns, várias stories explicando por que que não teve vídeo, por que, que eu fiquei subido de lá também, tá bom? Então, se vocês quiserem é, conferir, quiserem ver a minha justificativa, vão lá, tá bom? Vai ser o primeiro link aqui na descrição, você me segue lá, fica por dentro de tudo. Eu falo isso no vídeo não é só para me ganhar seguidor, não ter hype nem nada, é só para vocês se beneficiarem, tá bom? Porque esse BDI era pra me fazer só com os membros, mas como eu sou gente boa, como eu gosto de vocês, tá bom? Como eu amo vocês, eu liberei é, isso para os que me seguem lá no Instagram, tá bom? Então, sem mais enrolações, estamos junto é nóis, acompanha o vídeo, espero que vocês gostem, tá bom? <music> Bem, Blades, está aí para vocês o primeiro bebê que a gente vai começar hoje analisando, tá bom? E ele já está todo desmontadinho aí, vamos começar logo pela primeira peça, tudo bem? Que é o Debecore, no caso, né, do Venice Fefni. no caso, esse é o Debecore Fefni. ó, muito lindo, que Debecore magnífico, olha Tá aqui, relevando as garras, né, do Fefni. Tá, é, essas duas esferas que eu achei bem interessante deles terem colocado nessa versão do Fefin porque nas outras versões era só uma esfera verde era no meio é, o olho vermelho do Fefin muito lindo essa aura vermelha ao redor né esses outros adesivos muito lindo ó. ficou bem bem bom essa arte aqui tá bom ó, está aqui atrás a gente pode observar a travinha dele ele é um Deccolor que gira especialmente para a esquerda e a travinha dele é bem boa, ela pressiona muito bem o driver. É, ele é um pouquinho até difícil de eclodir. E é, o DB Core é bem grossinho aqui dos lados, ó, se vocês podem perceber. Que é para acostar bem o, no, na Blade. Tá bom? Vamos agora para a armadura. É, essa é a armadura 3 ou 3. Tá bom, porque ela tem três pontos de impacto e esses três pontos de impacto se alinham com as três cabeças de, de dragão que tem na blade do Fefnir, tá bom? E é bem interessante e nesses três pontos de impacto é onde os pesos do, da armor, né, tá distribuídos. Então, é bom porque fica um fica bem equilibrado, né, quando o Beyblade, quando o Fef está montado no modo High. E é uma blade muito bonita, vocês podem perceber que dessa vez eu pintei ela é, metade de cinza, né? E a outra a outra metade eu descei é, sem pintar, para vocês poderem ver. E às vezes é até bom, né? Pra não, pra cola não sair mais rápido. Vamos agora para a terceira peça, que é a Blade. Essa Blade aqui é a sensação do momento. Ó. Primeiramente, porque eu vou falar para vocês, ó. Ó, o meu dedinho ali. Ó, o dedinho do nenenzinho ali. <laughs> Brincadeiras à parte, ó. Mas vocês podem perceber que ali é tipo um buraco, né? É um buraco no caso, não é tipo um buraco. Ó, e esse padrão se repete nesses três pontinhos de impacto da blade. E esses três, e eu me esqueci de falar que a blade é toda de pa, é, toda de cola quente, tá bom? Bem, como eu já ia dizendo, essa blade ela é toda de é, cola quente, tá bom? Eu já falei logo aqui a borracha que eu usei, né? Utilizei para fazer essa blade. Mas vocês vão perguntar ah, por que a cola quente? É, eu tentei de várias vezes, é, eu tentei com borracha de escola, tentei com outros tipos de borracha que são semelhantes à borracha de escola, né? Mas o é que se deu melhor foi a cola quente, tá bom? Porque eu fiz uma blade do Venice com borracha de escola e outra com aquela borrachinha que a gente, que é uma borrachinha diferente. Eu não sei se vocês vão conhecer, mas ela é semelhante à borracha de escola que a gente usa, né? Que é aquele velho apagador da lapiseira. É, e a que se deu melhor foi a cola quente, até pra mim moldar o Beyblade, ela foi ótima A cola quente você pode colocar ali e na hora que ela esfria você só vai lá com um biquinho da pistola de cola quente E vai moldando, né, vai esquentando, moldando o Beyblade do jeito que você quiser E se deu muito bem, ó, eu pintei só essa parte aqui porque... É, você vão me perguntar, e por que você não pintou essas? Porque a tinta tira a essência da cola quente, tira a... É, praticamente a a, gru, é, a cola quente é meio grudento né então se eu pintar ela vai tirar essa, essa essência dela e já aí já não vai ser tão borracha né já não vai vai ser 50% borracha e o resto vai ser 50% tinta então já não vai funcionar muito bem a mecânica. Eu até pintei, ó, vocês podem ver ali dentro, mas aí quando não deu certo eu passei outra camada de cola quente por cima para poder, é, poder absorver os giros, né? E fazer a mecânica do fech. E vocês podem perceber que também tem essa mecânica aqui, ó, que é a mesma do comprado. E a única parte que não é borracha aqui nesse Beyblade é nas cabecinhas de dragão que é plástico com papelão, tá bom, Só nesses três pontos de impacto aqui que não é borracha. E nesses outros três, ó, é borracha e ela tem aquele furinho pra poder amortecer. Que nem o comprado. E até essas partes aqui, ó. Vocês perceberem bem? É borracha. E, ó, eu achei massa também, ó, galera. O que eu faço? Eu posso fazer isso daqui, ó. Vai. Vai. Pera. Ó. Ele é todo maleável, ó. Eu posso dropar, eu posso colocar no bolso e levar o, a minha blade pra onde aqui você <laughs> é. Brincadeiras à parte. Mas essa mecânica da Blade Venge é uma mecânica muito boa, considerável, né? Vamos agora para a outra peça, que é o disc. Esse é o disc Teperate. A mecânica do disc Teperate é ele ter essa saiazinha aqui, ó, que ela dá um ótimo lade, me desculpem se eu estiver chamando pelo nome errado. Errado, olha, pelo nome errado. Me corrijam aí nos comentários, mas agora que nome foi esse que eu falei aqui, né? Bladers. É, como eu falei, a mecânica dele é ter essa saia aqui que dá um ótimo LAD. Eu não imaginava que esse, essa mecânica aqui ia ser tão eficaz no meu na minha versão, né? No caso, e você vai se perguntar, mas qual foi o disco que você teve que, sa que sacrificar dessa vez? Nenhum, nenhum, porque eu achei uma peça aqui que ela é, é leve, né? Porque o disque ele é o disco mais leve do sistema DB. E ela é leve e ela também deu certinho para mim poder fazer um disque com ela. Então, eu não tive que sacrificar nenhum disco novamente, graças a Deus. <laughs> tá bom, ó? E essa é a mecânica do Temperate. Vamos agora para o Driver, que é a estrela do bolo. Que o Driver é o Kick. O Kick, eu costumo dizer que ele é a junção do absorve com o Nothing. Que foi os dois Drivers do Fefni Por quê? Ele tem essa parte aqui, ó, que absorve é, o... Ou seja, amortece, né? Os impactos não absorve. Ela amortece os impactos, me desculpem, que é a mesma coisa que o absorve fazia. Só que o absorve, ele amortecia também o, a queda, né, do Beyblade. Não só os impactos, ele absorvia a queda pro Fefni já entrar na arena com já entrar na arena com aquela estabilidade. Mas aqui não, a única coisa que absorve é esse pratinho aqui, ó, ou seja, que amortece, né? Ele não tem um, uma mola aqui, ó, que faz com que a ponta também absorva. Então, é, eu acho, né, que esse drive aqui, ele foi puxado mais para o absorve. Mas também tem um pouquinho do nothing, porque essa ponta aqui é bem semelhante com aqui o nothing. Com a mesma, né, que o no, a do nothing, no caso. Então, vamos agora para o processo de montagem, sem mais relações Pegamos a, a Blade, a Armor e o DB Core. Eu achei bom porque, pelo fato da Blade ser de borracha, é bem fácil colocar o DB Core nessas duas partes aqui de cola que a gente dá a armadura. Ó, o outro processo todo mundo já conhece: que Driver, e encaixa tudo e gira. Prontinho. Olha que. Olha que bem. Olha que b, Esse b aqui vocês não tem noção. Vocês devem estar falando, né, ah, Mas ele não desestabiliza porque o eixo da ponta é tão fininho. Não, galera. A curiosidade é essa. Eu pensei nisso quando eu estava fazendo ele, mas aí eu decidi terminar o Neo Driver e ver como ia ser. E ele se deu muito bem. O eixo não é desestabiliza. Tanto tal, porque o eixo é bem preso. Eu me certifiquei com para que, pra que o, o eixo da ponta seja bem fixo. E não desestabiliza, não ele fica estabilizadinho E quando ele quer cair, esse pratinho aqui não deixa Vocês vão ver até uma zoadinha quando ele faz na arena do, Dessa partezinha aqui raspando, ó E também essa saiazinha aqui do temperate Não deixa ele, ele, ele cair porque tem um ótimo lade Ó, muito bom, muito bom E vamos agora para o, o modo high, 3, 2, 1 Está aí para vocês, Venice Fafnir, modo high, ó Olha como o bicho fica alto. Ele é bem alto, mas curiosamente ele é bem estabilizado. Ele, pelo fato dele ter o peso agora é, em cima, né? O peso está concentrado em cima na blade. Ele tem, ele fica bem desbalanceado, mas com isso ele ganha, né? Porque ele absorve um pouquinho melhor, um pouquinho, não é tão lá essas coisas, mas faz uma diferencinha. Mas olha que vão, olha que vão. Cabe um dedo meu aqui, olha. O dedão. <laughs> <laughs> Muito engraçado. Vamos agora para o próximo Beyblade sem enrolações. Prontinho está aí Storm Dragon na versão DB. Quem diria. Não, mas eu não falo quem diria, não, porque vocês me atuzigavam tanto para me trazer esse bicho na versão DB que eu escutei, né galera? Eu tive que escutar. Como não escutar, né? Porque esse Beyblade é sensacional. Eu gosto dele desde a primeira versão dele, que foi a versãozinha caseira de bacia de bicicleta. Se eu não me engano, não me engano até hoje eu tenho, né? Se eu não tiver perdido, mas aí tô brincando, tô brincando. Eu nunca ia perder aquela versão, porque foi a primeira. É, mas sem mais enrolações, vamos desmontar aqui, né? Vamos desmontar esse mega monstro aqui. Pronto. Monstro desmontado. Vamos lá agora para a primeira peça. Que no caso é o Debecore Dragon. Tá bom? Eu não mudei o nome dele, até agora eu não mudei o nome dele. Então, tal, foi até por capricho, né? Porque eu também não pensei em um nome melhor do que Storm Dragon. Eu podia até ter pensado, mas eu não escolhi isso, é, mudar o nome dele, tá bom? Então, não fiquem me julgando aí nos comentários, porque eu me apeguei a esse nome, né? Desde, primeiro, desde a primeira versão que ele está com esse nome aí. Então, vamos deixar de jeito que tá. Tá aqui. Debucore está é, Dragon, né? Ele é um Debe Core de ataque que a, a trajinha gira para direita, gira especificamente só para só pra direita, né? E essa arte aqui eu achei bem melhor do que as outras porque o Dragon nas outras versões dele ou era só um dragão preto, ou era só um dragão vermelho, ou era só um dragão com ao redor preto, né? Então eu não achava muito bom isso, porque não tinha muito detalhe, não tinha aquela coisa que Beyblade é, exige, né? Pra ficar bonito pro bebê de quando até quando tiver girando, tiver aquele efeito massa que a gente gosta. E nesse dragão aqui eu gostei porque eu pude realizar isso. Porque ó, vocês podem perceber que tem alguns destaques aqui, ó, principalmente na cabeça do dragão. Esse olho que ficou muito massa. O, o destaque, olha o centro, como se fosse uma pérola, né? Umas garras aqui já não é mais umas asas, já é garra. Já uma cauda que meio escura, meio com a ressonância, né? Então, tem muito mais detalhes, ó. Já é preto com amarelo fundo. Já é bem melhor. Então, é, eu acho que essa versão aqui... Esse dragon aqui, eu acho que é um dos meus preferidos. Eu acho que é o melhor. Tá bom? E esse é o D.B. core Vamos agora para a Blade. Essa é a Blade Storm. A Blade Storm, ela é como... Praticamente como o, o dragão anterior, né? Porque... É, ele tinha a característica de ter quatro lâminas, só que a do anterior as lâminas eram tudo juntinhas tipo um Z Aquiles né, que girava para a esquerda. Mas esse daqui não. Como o Storm Dragon na última versão dele ele girava para a esquerda, dessa ele gira para a direita. E olha esse ponto de impacto aqui. Até agora eu não vi nenhum Beyblade em Beyblade Burst tendo esse tipo de ponto de impacto aqui, ó. Olha o formato. Vem aqui, vai aqui, vem aqui, vai aqui. Que é isso? E fora que tem, ó, um opersada. Que que é isso? Você é louco? Muito bom, ó. Ainda tem esse pontinho de impacto aqui, ó, para contra-atacar. E esse padrão se repete nas duas lâminas maiores, que no caso é os principais pontos de impacto. E vocês devem estar se perguntando aí, o que que é isso aqui na ponta desse maior... Do melhor ponto de impacto, né, do, da arma da Blade? É Durapoxy, tá bom? Porque Durapoxy, quando você coloca Durapoxy nos pontos de impacto do Beyblade, ele bate com bem mais força. O impacto dele vai ser bem mais solo. E principalmente nesse, porque, ó... Olha esse ponto de impacto aqui. Ave Mariah. Na hora que pegar em outro Beyblade. Eu tenho uma pena. <laughs> Mas a arma é muito boa. Ela é uma armozinha leve. Não deve ser pesada. Então tá que Eu ainda vou fazer. Como se fosse uma. Um, uma pecinha extra. Pra ir nessa. Nessa. Nessa Blade aqui. Tá beleza? Tipo a armor do Belial. A armor F. Que vem no Ventif F, Que no caso é esse Beyblade. Que a gente está analisando. Pois então, eu ainda vou fazer tipo uma armadurazinha daquela pro Storm Dragon. Porque ele é o meu Beyblade próprio, né? O principal Beyblade próprio. Vamos agora para a armadura. Essa é a armadura S2, tá bom? Mas, Aiger, ah, por que S2? Você tá querendo comparar essa armadura com a do Belial, né? Que é a Armor 2? Não. É... Eu dei esse nome, vocês vão perceber quando ele tiver todo montadinho, tá bom? Mas é um Armor muito boa, ó ela é um armor bem ela é uma armadura bem maior do que as normais de Beyblade Burst DB porque precisa né porque é aquela questão que eu falei para vocês eu vou fazer tipo como se fosse uma armadurazinha para Blade então ela precisa ser maior para poder segurar a armadurazinha tá bom vamos agora para o disc esse é o disc saver Beleza? O disc saver, ele, a característica dele é ter esses dois pontos de impacto, que é onde estão tá os pezinhos que eu coloquei. Não sei se está dando para vocês verem, mas provavelmente sim. ó. Que é onde estão tá esses pezinhos aqui. E como vocês já devem ter visto também, eu sacrifiquei o meu disc 3. É, Bladers, não estava mais gostando muito do meu disc 3, já estava um pouquinho enjoado. Também porque ele é muito leve, os meus outros discs são bem mais pesados do que ele. E eu não estava tá, não gostando, não estava batendo a química. Então eu tive que sacrificar. Ó, e também é o meu primeiro disque que eu pinto, tá bom? Pintei ele de cinza, mas foi só a parte de baixo. Ó. Vamos agora para o driver. Esse é o driver Stell. É, o driver Stel, a característica dele é ter uma ponta larga de ataque, ó. Tem uma ponta larga de ataque. Que essa ponta tem um furo no meio um furão, né? Vamos dizer assim, porque. E essa ponta aqui na arena já estou até imaginando sendo que ele, essa ponta tem essa parte amarela ao redor que é borracha e tem esse design lindo aqui né que é duas pirâmides uma em cima da outra e uma ao contrário da outra ainda né? tem essas duas essas três tirinhas de é, de é, borracha né segurando como se fosse a base né que essa daqui já está um pouquinho solta mas é só colar depois erros no, no meio do vídeo e está aqui ó um drivezinho caseiro de boa como eu já ensinei para vocês a fazer um dos meus primeiros vídeos ah e uma coisa interessante que eu quero falar agora para vocês antes que eu me esqueça é que esse Beyblade ele só tem modo high tá bom até modo high não modo low me desculpem ele só pode ser montado no modo low, porque até agora eu tenho que fazer outra armor, um pouquinho mais um pouquinho menor para colocar aqui em cima para poder encaixar, para mim poder fazer o modo low, tá bom? Então, hoje vocês só vão ver ele no modo no modo low, e eu tenho que fazer outra armadurazinha um pouquinho menor para poder encaixar aqui em cima, para ele poder ser montado no modo high. Agora sim eu pronunciei direito, que hoje eu estou todo embaralhado, galera. E vamos aqui, né, montar. Isso daqui, eu já estou até cumprindo o sentimento ruim que eu não estou com a minha tesourinha aqui perto, ou estou. Agora vai, Blades. Agora sim eu consegui montar, ó. Eu achei minha tesoura e já deixei montadinho. Pegamos Disk Drive. Ah, e antes de eu montar. Tá aqui, ó. Eu vou falar da mecânica da armadura S2. Ó. A armadura S2, ela. Vocês estão vendo esses. É, na arte da armadura, esses dois pontinhos de impacto aqui amarelo. Pois bem, nesses dois pontinhos de impacto aqui, tem um metal dentro, com duas camadinhas de metal, né? Que é somente nesses dois pontinhos aqui, ó, que é a parte amarela da arte. Somente nesses dois pontinhos E esses dois pontinhos aqui se alinham com os dois, melhor, os dois melhores impactos, né? Da Blade Que no caso é os impactos mais relevantes Os pontos de impacto mais relevantes Que é esses dois aqui, ó Esses e esse Beleza? Eles se alinham para poder deixar Só no jeitinho para ele poder dar um ataque já Todo com a potência máxima, né? Vamos dizer assim E não para por aí, ó Que quando ele está todo montado Ó Vamos, vamos se dizer que ele está na batalha, Aí ele dá um clique um cliquezinho, vocês viram né, o que, que aconteceu, ó, ele estava todo travadinho aqui Aí ele está no meio da batalha, ele dá um clique O que, que acontece? O ponto de impacto do disc, saver, se alinha com o ponto de impacto da blade storm E o que, que acontece nisso? Vocês já sabem, aquela velha mecânica dos longs lá de blade Burst GT, ó Há tempos que tem isso. E fora que é, já é um ponto de impacto bem bom né só da Blade. Imagina é, os dois pontos de impacto alinhados. Olha o poder de ataque desse Beyblade. É muito bom, muito massa. Imagina quando eu fizer a, arma, a armadurazinha secreta que eu falei para vocês. Então essa é a mecânica dele de alinhar os pontos de impacto do disco e da Blade. Para poder dar um ataque extremo né, no seu oponente e sem mais relações bora para algumas batalhas de teste aqui e está aí a batalha a primeira batalha né no caso que vai ser de três pontos vai ser do nosso venus versus o belial mas o belial com a f gear tá bom como eu fiz o venus eu também fiz a armadurazinha né como eu gosto de chamar armadura pro belial ó tá aqui ela é de borracha só que essa borracha já é aquela borracha de escola tá bom ó. que no belial como o Belial vai absorver a direita, é, a borracha que se deu melhor foi a de escola, tá bom? Eu tentei com a cola quente e não deu certo de nenhum jeito. Não sei porquê. Sendo que com o Venge funcionou, né? Mas bora lá. Primeira batalha é, de 3 pontos. Primeira batalha, bora testar a absorção do Fern. 3, 2, 1, 2. 3, 2, 1, aí. Uou, E Fefini já começou na frente com o placar de 1 a 0, enxutando o Belial para fora. E galera, só uma coisinha que eu, per que eu vou perguntar para vocês: vocês reconhecem esse cenário aqui, ó? É, Blades. Esse cenário aqui, quando eu vejo esse pano aqui, esse pano aqui guardado, eu fico triste, porque eu, eu, usava, eu usava muito esse pano antigamente para mim quando eu ia gravar. Não sei se muitos de poucos de vocês vão lembrar, os antigos mesmo aqui no canal. Mas se vocês forem procurar, um dos primeiros vídeos eu fazia era com esse cenário aqui. Que saudade. Que saudade mesmo. Bons tempos. Mas deixa de chororô, deixa de, emo, deixa de, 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 de sainho né? Deixa de chorinho e bora para batalha. batalha. Agora nós vamos testar a absorção do Dinamite Belial. 3, 2, 1, aí. 3, 2, 1 E. Vocês conseguiram escutar o barulhinho do. É, dessa parte aqui do Kik raspando na arena. E ainda foi um empate, né? Porque o lado do Kik e do Temperate salvou o Venice Fern. Né? Tá bom? Então, bora pra próxima batalha. Terceira batalha: 3, 2, 1 E. 3 2 1, ali. Wow, essa quem vencer quem venceu, né? No caso, foi o Dinamite Belial. Tá então, um, bora para próxima batalha. 3 2 e Vai ficar para a equalização. E o Fefni ganha. Fefni é o Fefni, né? Não tem como. 2x1. Bora para a possível última. Bem, e a terceira batalha não vai acontecer, tá bom? Porque senão o vídeo fica muito grande. E como o Fefni já tinha feito dois pontos, né? Bora deixar as regras normalmente de dois pontos. Uh, o placar, tá bom? Então o Fefni fica como vencedor. Bora para a próxima batalha. Que vai ser do Belial versus o Storm Dragon. Bora lá, primeira batalha. 3x2 no 3, 2, 1, olha Eita, aqui o Belial começou bom já Começou muito bom é, Tá 1x0, um bora pra próxima Bora lá, possível, última, 3, 2, 1, olha aí 3, 2, 1, olha Que agora sim o Stone Dragon mostrou seu potencial de ataque. O que, que foi isso? O Belial saiu para fora. F-Gear, Layer, Disc, Driver, tudo. Foi uma ótima. Foram né, ótimas batalhas. E bem, Gleiders, eu, eu me despeço de vocês nesse vídeo, tá bom? Muito obrigado pela sua audiência nesse vídeo, muito top, que eu gostei muito de gravar. Que batalhas insanas! Nós pensávamos que o Storm Dragon já estava vencido, mas não, ele nos provou o contrário. Fefne nos provou que a sua absorção é uma das melhores, né? Um dos melhores FN que absorvem, que absorve né? muito bem. Então eu só tenho a agradecer, tudo, beleza? Deixa seu feedback aqui embaixo, o que, é que você achou? Qual foi a parte que você achou mais eletrizante? Beleza? Tamo junto, é nós Deixa seu like aí. Se chegou até o final. É porque você gostou, é porque você tá entretido, tá bom? Então, para colaborar, deixa seu likezão pra me ajudar. para fortalecer tudo, beleza? Um abraço do seu amigo Wiger. Falou, valeu e fui. Hey,